A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o Devocional da Meia Noite. Trago para a leitura de hoje Salmos 128, que nos diz assim a palavra de Deus: Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. A tua mulher será como a videira frutífera aos lados da tua casa, os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém em todos os dias da tua vida, e verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. Amém, irmãos? Irmãos, este salmo é maravilhoso, né? Porque aqui fala o que acontece com quem teme ao Senhor, né? Que será super abençoados por Deus, né? Vamos confiar no Senhor, né? Vamos entregar nossas vidas nas mãos do Senhor e descansar no Senhor. Descansar porque vem lutas, né? Vem provas, vem tantas coisas, irmãos, que só o nosso Deus para nos ajudar. Mas tenha certeza de uma coisa, irmãos: Deus guerreia por nós. Deus guerreia por nós e não deixa tocar em nenhum fio de cabelo nosso. Não deixa, tá? Por quê? Porque Ele sabe que confiamos nele, porque Ele é o nosso escudo, Ele é o nosso Salvador. E Jesus está sempre ali, do nosso lado, sempre a nos proteger. Podemos confiar e descansar no Senhor, que no final é só vitórias, tá? Só felicidade. Amém, irmãos? Vamos falar com o nosso Deus. Senhor Deus, amado Pai, nesta noite, Senhor, queremos só agradecer a Ti, Senhor, porque sabemos, Pai, que o Senhor, meu Deus, guerreia por nós, Pai, porque principalmente, Senhor, esse privilégio, Pai, de sermos chamados de Teus filhos, ó Deus. Obrigado, Pai. Obrigado, Senhor, pelo Senhor em nossas vidas, Pai. Obrigado, Senhor, pela proteção, pelos livramentos, pela paz. Obrigado, Senhor, porque o Senhor cuida sempre de nós, ó Deus. Ó Deus, continue, Senhor, nos abençoando, Senhor, a cada dia que passa, meu Pai. Confiamos em Ti, Pai, e entregamos tudo em Tuas mãos, ó Deus. Em nome de Jesus, ó Pai, é que Te oramos, ó Deus. Em nome de Jesus. Amém e graças a Deus.